Bienvenidos al mágico espacio de aprendizaje y diversión para compartir con el bebé. Desde que nace, ambos tienen ante sí un nuevo mundo de misterios por conocer y sorpresas por explorar. Descubriendo el mundo junto a Mozart, una imprescindible guía que acompañará sus inolvidables primeros pasos. Episódio de hoje, Os Koopalings, parte 4, final, versão brasileira, Delatte Rio. Vem logo, boy. Tô indo, parceiro. O que foi dessa vez? Toda vez que eu tenho um controle. É como eu fosse... Ah, e aí? Como vocês estão vendo? Eu sou... Fala aí. Vamos falar de nós logo. Tá bom, boy. Por que não precisa discutir? Eu devia estar fudendo com isso, Morton. Ok. Eu sou Morton. Eu sou Roy. Estamos aqui porque recebemos o nosso convite. Decidimos nos mudar para ter uma nova vida de pazes. E aonde nossa moradia? Me explica aí, Morton, como você sabe de tudo, amigo. É claro que eu não ia esquecer, amigo. Nossa moradia é na Caverna dos Vilões. Os nossos amigos estão... Nossos seguranças estão nos esperando. Então, o que a gente está esperando logo, Morton? Temos que ir. E agora, vai iniciar uma nova vida para Morton e Roy na série MBDM? Isso mesmo, narrador, você tá certo. Pois é, eu nem sei o que dizer. Ai, Morton, fica aí um minuto que eu vou... Que eu vou garantir tudo, vamos preparar. Então, você quer vir de flashback? Me diga. Não quero não. Ah, tudo bem, porque senão eu não ficaria assim. Ainda tenho que fazer meu experimento de química agendados pra amanhã. E amanhã eu vou ter um experimento com líquidos inflamáveis, que eu sei exatamente sobre isso. Bem, mas pra esse tipo de coisa eu vou ter que apoiar você. Porque é muito perigoso mexer com combustível ou gasolina ou qualquer tipo de substância tóxica. Eu sei disso, boy. Bora lá. O que estamos esperando, irmão? Bora! Uma nova vida vai começar. Cara, quem será que vai vir hoje pra ficar com a gente? Sim. Acho que hoje vai ser um dos Koopalings. São Morton e Roy. Eu já descobri mesmo. Aqui, Morton. Opa! Então, onde estamos? E quem são esses daí? São os nossos seguranças. Ora, parece que são os nossos amigos, os Koopalings. Morton e Roy. Que surpresa! Que sejam bem-vindos aqui. Hey Boo, seu amigo chegou. O Morton chegou? Eu tenho que isso, descer. E aí, Morton? E aí, Hey Boo? Quanto tempo, amigo? Lembra de Super Mario World? Você arrasava naquele mundo. Na Casa Fantasma era muito bom sobre isso. Venha, você pode ficar comigo. Pessoal, olha quem chegou. Ah, o Morton, sim, eu já ia saber. Pois é, ele já chegou. Sobe, Morton. Ok, amigo, eu tô chegando. E antes, o que vocês fazem aqui? Nosso objetivo é fazer tudo de segurança aqui, não é mesmo, Cladipot? Com certeza, Morton, é isso que a gente faz. Nós ficamos de segurança todos os dias. Esse daí, Morton, são Wumpus e Cladbot. São um dos nossos seguranças também. Eu já ia conhecer.
Mas como você sabe de todos eles, amigo? Recebi uma carta. Uma carta? Recebi uma carta deles, eles me enviaram quando a gente estava nos nossos experimentos. Sim, eu já ia saber, porque senão eu não ficaria assim. Sim, nem eu. Ai, qualquer forma. Cadê nossa mãe? Pois é. Ah, Rosalina, a mãe de vocês. É claro que ela não ia esquecer. Com certeza, não esquecer. Já vou chamar ela. Você tem que ver ela. Ela cuida de todo mundo aqui. Nos protege. Você pode morar comigo, boy. Antes de morar com você, Rei Dragão, tem que verificar pros outros Koopalings. Eu tenho que verificar. Morton, os outros Koopalings estão aqui. Eu sei disso, parceiro. Você é o melhor. E não me diria porque por mim. Segundo os meus cálculos aqui, 5.555 é quase equivalente a nada. Ah, qualquer forma. Moto, eu vou chamar eles. Ok. Qualquer forma? Sim. Sim. Ai, alright. Vamos lá. É mais um túnel. Mãe! Cadê ela? Pause, você sabe? Alguém infestou esses perfumes. Mãe, você tá bem? Sim. Desculpe, Júnior. É outra coisa. A gente já sabe que fomos infestados por isso. Afinal, verifica quem tá aqui. Deve ter visita. Ok, mas antes teremos que dar um jeito. Ah, não tem jeito. Não é, mãe. A gente não vai se suportar com isso. Com certeza. Além do mais, essa infestação não vai deixar a gente dormir nessas noites. Temos que dar um jeito. Mas como essa também. Isso. E mais essas duas caixas. Filho da puta, por que você fez isso? Eu não sabia. Vá logo, desgraçado. Ok, eu tô indo, pai. Pronto, mãe, pode vir. Ok, obrigado. Então, Júnior, acho que seus irmãos Motriloi vieram. Vá lá com eles e chame os Koopalings. Sim, as suas posições. Deixa eu ligar aqui. E travou de novo. Vai, Morton, sejam bem-vindos. Oi, Bowser Jr., quanto tempo. Sim, a gente sente falta de você, parceiro. Me lembrando de vocês. Eu recontei vocês pela primeira vez. E não se fosse, tenho que chamar os outros Koopalings pra reunir vocês. Temos todos os Koopalings aqui. Koopalings? Finalmente vamos ver eles. Sim, eu nem tô acreditando. Parece que vai ser um grupo. Sim, sim. Sim, atenção que isso vai começar. Eu não tenho certeza, irmão, isso vai ser legal. Sim, vai ser melhor do que os dos melhores. Sim, sim. Ok. Koopalings, olha isso, nossos últimos Motriloi chegaram. É sério? Não me duvida. Não tá brincando. São eles? Sim. Vamos, Koopalings, atrás, atrás. Bora, bora. Agora, Koopalings. E aí? E aí, Morton? E aí, mãe? Fala aí, parceiros. Muito bem. Ok, o que estamos esperando em grupos? Morton, eu não duvido de você. Quanto tempo, amigo? Sim, faz tempo, Larry. Ótimo. Então, Júnior, cadê o Leme e a Wendy? Temos que organizar e até o Ludwig. Eles já estão vindo. Hora da do nosso grupo. Sim. Temos que organizar. Sim. Prazer, amigos. Aqui. E aí? E aí, irmãos? E aí, Ludwig, meu irmão? Eu gosto bem de você, porque eu sou apaixonado por sua música clássica.
Ah, valeu, moto. Eu fui feito pra isso. Afinal, cadê a Wendy? Cadê a Wendy? E travou de novo, caralho. Ai, o palavrão, Leme. Qual é? Qual é, Leme? Não fala assim, é uma cerimônia. Isso. É normal travar. Isso acontece. É, ele tem razão. Qualquer forma, meu. Ótimo. Então, Leme, você tá bem baixinho, porque eu sou bem grande do que você. Ah, qual é, Morton? Não importa a altura, o que importa é que vocês são amigos. E amigos de verdade. Pois é. Sim. Então, Ludwig. Devemos fazer uma cerimônia. Cadê o Wendy? Junior, você sabe onde está a Wendy? Ela já tá ali, rapazes. Desculpe, desculpe. Que eu sou ansiosa. Ah, ok, eu vou lá. Ok. Uai? Wendy? Eita! Os dois se apaixonaram. Sim, vai ser um momento de bastante paixão. Eu só quero ver isso, rapazes. Meu, mas o quê? Sim. Uai. Wendy! Então, Wendy, você chegou ao lugar certo. É claro. Não, não esquecer, porque eu sou sua namorada. Com certeza, Wendy, vamos ser sempre dos anos que vem casados. Vamos ser casados. Sim, vamos continuar como namorados, vai. Ótimo escolha, Wendy. Afinal, Ludwig, tem lugar pra gente dormir? Lamento, Roy, mas aquele nosso quarto que tem ali só dá pra mim, pro Iggy, pro Leme, pro Larry e pra mim. E mais pra Wendy. Isso. Você, Roy, terá que dormir com ele ali. Ah? Dorme aí, parceiro. Aqui é confortável. Eu vou dormir com você, Rei Dragão. Gostei de você. E, Roy, você pode dormir com o Rei Bull. Eu já vou dormir com eles, porque eu quero ficar do lado deles. Vamos ser seguranças agora. Mas ainda seremos dos cúpulos e filhos. Isso. Então, eu tenho que ir, que amanhã eu vou ter um curso. Eu tenho música pop. Ah, ai, essa Wendy. Ai, e não esquecer do nosso namoro, vai? Kamek. Ah, os companheiros, né? Ai, Martin vai chegar e ser muito feliz. Mas já avisei que não vai ter espaço, porque aqui tá cheio de nós. E não adianta, porque eu não ficaria por essa merda. É muito peso pra essa merda. Bem, Junior, Leme, você fica aí. Nós vamos lá. Isso. Até amanhã, rapazes. Até amanhã. Então, Wendy, hora de dormir. Sim. Eu tenho que ir, irmão. E Ludwig? Sim. Bora. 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 Ai. Iggy? Sim. Você pode largar de mim. Você bunda mole. Opa, desculpe. Ai, pode vir. Leme, te aguardamos você daqui a pouco. Então, só temos nós quatro. Isso mesmo. E não me duvida de nós. Além do mais, eu vou desligar esse PC. Prontinho. Bem melhor. Hein? Então, vai. O que você me diria? Oxi, como essa droga do PC ligou? Ai, cara, é muito fácil, olha aqui. Eu só tenho que bastar ir no botão. Eu tenho que ir na tecla e depois nesse botão.
você vai apertar o botão de desligar. Prontinho. Você é um gênio. Eu sou sim. Bem, mas qualquer coisa que você tem que ver. Ai, Júnior, dá um tempo de mostrar nossa mãe pra eles? A nossa mãe, a mãe de vocês, que também já é nossa, não é, Júnior? Sim, Leme. É Rosalina. Mas ela não era inimiga de Super Mario Galaxy. Ela não só cuidava dos Lumas, era namorada do Waluigi. Como assim ela pertence a nós? A Peach odeia tanto pra essa merda. Bowser sempre captura. É, e uma outra coisa que eu queria falar. Uma coisa mesmo. Que esse vídeo vai dar de 45 minutos. Qualquer coisa, meus irmãos. Sim. Afinal, onde vocês... Onde está ela? Sim. Ainda bem que ela é nossa mãe. E como ela... Estou nossa mãe. Vocês viram o erro? Não foi nada, só foi uma placa de merda de armazenamento. Eu odeio isso. E nem se fosse pra mim. Hã? Bem, impostor que você diria. Adoro justificar com visitas. Sim. Pois é. Afinal, como a Rosalina mudou? Ela não é a pessoa certa da Nintendo. Como ela se mudou da Nintendo... Como se tornou o tono pessoal dela da Nintendo pra série MBDM que é a nossa? Bem, porque ela ainda é mãe dos Lumas, mas ela é outro sentimento e ela ainda ama nós. Ela mudou e ela fez isso, pô, Bowser, porque desde que sequestrava a Princesa Peach, ela decidiu ficar com ele por conta disso. E por isso a gente não é mais malvado, não é, rapazes? Sim, a gente por causa disso. Sim, com certeza. É, nem me duvida. Macaco engraçado. Meu nome é Bumbum Boy. Um prazer. Bem, vocês já estão sabendo, não é? Então. Bem, mãe. Já chamei ela. Vocês vão adorar ela. Ela faz de tudo e nos protege de qualquer castigo que nosso pai dá. Vamos ver essa. Eu quero ver. Nem se fosse por mim. É, nem se fosse por mim mesmo. Agora, rapazes, ela está vindo. Sim, e sim, já está chegando. Querido, eu vou lá com eles. Ok, querida. Ai, você está se sentindo bem depois de toda essa bagunça? Ufa, eu tô sim. Hã? Oh, morto aí, vai. Ai, tem que ir lá com eles. Hã? Parece que já chegou. Ai, ela é linda. Sim, perfeita pra ser só nossa mãe. Sim, ela é demais. Oh, oi, Junho e Lene. Qual é a surpresa? Nossa, irmãos. Morto aí, vai. E aí, mãe? Sim, estamos... Eu nem tô gay. Ai... Bobocas. Ah, então, é isso, mãe. Esses aqui são Moto e Roy e eles vão morar aqui. Oh, sejam bem-vindos, Moto e Roy. Eu sou Rosalina, seria a mãe de vocês. Obrigado. Qualquer coisa é só chamar a gente. Bem, até porque, afinal, a gente fica mais assim. Ai... Eu tenho que ir. Adorei a visita, irmãos. Até, Lêmia. Até amanhã. Sim, até amanhã. É? Ai, esse foi o melhor dia da minha vida. Ai, hora de dormir, Cúmplices. Boa noite, Lêmia. Boa noite. Bem, vocês estão pensando o que eu tô pensando, não é? Ai, céus. Então, mãe, é isso. Bem... É isso, irmãos. Ela ficará com a gente. Pode pedir qualquer coisa. Eu protejo vocês. Mãe, a gente tava com uma dúvida. Isso. A gente queria perguntar uma coisa, Moto.
Ai, pô, eu tava duvidando uma dessa. O que, irmão? O que? Ah, o que estão pensando que eu vou fazer, Rose? Eu não sei, Júnior. Ai, eu nem devia. Sabe o que eu fiz na última semana passada? O que você fez? Eu tomei toda a sua lata de cerveja sem açúcar e sem álcool. Passa o quê? Ah, cara, vá tomar no cu! Vai, olha o palavrão! Vai! Sem xingamentos! Ah, qualquer coisa, irmão, para de beber. Você devia beber a cachaça. Você é mais homofóbico. Você é mais um viado. Piorou as coisas, vai. Isso aí é bem mais severo e é homofóbico. Isso, é melhor vocês pararem. Tudo bem, irmão, vamos parar de xingar. Sim. Bem, rapazes, chegou nossa hora de dormir. Amanhã temos mais o que fazer. Sim. Ei, mãe, tava pensando na meia-noite de sair rapidinho pro nosso turno. A gente tá marcado pra isso, Morton. Vamos fazer isso de madrugada. Sim. Bem. Júnior. Boa noite. Boa noite, Roy. Até amanhã. Ai, vem, mãe. Hora de dormir. Ai, boa noite, pai. E aí, meus filhos, botem vai. Amanhã quero ver vocês. Boa noite, meus amores. Até amanhã. Boa noite, mãe. Ai, eles são doces, Júnior. Eu sei, mãe. Bem, boa noite. Agora, irmão, eu tava numa dúvida. Aonde vamos dormir? Vocês podem dormir. Vai. Você pode dormir ou com o Rei Dragão. Ou Morton, você pode dormir com o Rei Bu. Por que você não faz um teste, Roy? Vai lá com os cúpulos e vê se tem espaço pra você dormir lá com eles. Ok, eu vou tentar. E vocês estão vendo. Tenho certeza que isso não vai funcionar, mas eu vou lá. Qualquer coisa, Roy. Ah. Ei, Kublins, sou o Roy, aqui na área. Aqui, ó, o Ludwig. O que foi, Roy? O que você quer? Ah, você quer dormir? Eu ia perguntar se tem um espaço pra você. Ah, tem um espaço sim, você pode dormir. Ludwig? Hã? Pode vir. Leme, afasta um pouco que o nosso irmão mais gordo vai dormir. Ok. Ludwig, não sou gordo. Eu só sou gordo porque eu fico comendo mil hambúrgueres demais. Então tem que fazer dieta. Sim. Ai, ok. Então, eu vou ficar mais atrás. Ai, confortável. Nada mal. Pode vir. Valeu. Valeu. Ai, hã? Boa noite, bastante espaço. E Morton, você vai dormir com o Ripple? Boa noite. Boa noite, Morton. Boa noite. Ok. Bem, Rei Bu, vamos dormir. Como eu faço pra dormir? Bem, só tem que apenas subir. Ok. Rei Bu? Ah, pode vir, Morton. Ai, bem confortável aqui, hein? Não, nem me diria. Bem, você já sabe. Hora de dormir e o relógio tá contando. Boa noite, Morton. Boa noite. Boa noite, todo mundo. Sim, e a gente vai encerrar por aqui. Esqueceu da Rose? Sim. E até o próximo vídeo, meus amores. Até.